que ela nasceu foi muito emocionante. Final da tarde, eu levei a mãe dela para o hospital, às 6 e pouco da tarde, num feriado dia 3 de junho. É isso que eu falo, a Giovana, ela foi uma surpresa na minha vida, aos meus 17 anos, e hoje ela é um presente. Hoje ela é a maior prova de amor, o maior símbolo, Hélio Gabriel, do amor assim infinito. A gente é bem amiga, assim, a Giovana é uma pessoa que você pode contar quando você quiser, então sempre que a gente precisa a gente pode conversar, então direto eu tô conversando com ela, a gente é bem amiga, assim. Eu conheci a Giovana no curso de espanhol ano passado, ela não conversava muito comigo, a gente começou uma amizade e a gente tá aí. Giovana, amor de minha vida, te quero muito. Giovana, pra mim, eu acho que resume a amiga, ela é muito amiga da turma toda que tá participando dessa bagunça. A Giovana me ensina a fazer dever de casa, ela é como se fosse uma segunda mãe pra mim. Feliz aniversário, eu te amo muito e nunca esqueça essa linda festa que nós fizemos para você. Te amo muito, um beijão. Você sabe que eu gosto muito de você, quando eu brigo com você não é para te magoar. Eu nasci para ser mãe da Giovana, porque ela me fez uma pessoa muito melhor.